jogar aqui pela meia. Veio buscar no meio ali o Leandro Bonfim, camisa número 8 do Aldax. Olha essa bola enfiada na área, vacilo, olha o Aldax chegando, pode pintar o primeiro, demorou para a batida, bateu e fez! Deixando para Leandro Bonfim. E aí partiu o lançamento é bom para o Denilson. Denilson dominou de frente para o Bolívar. Denilson abriu espaço para bater, não conseguiu abrir esse espaço. Leandro Bonfim de primeira conseguiu o passe. O Wellington. De novo o Bonfim, o Wellington outra vez, Leandro Bonfim colocou na frente, agora abriu para o Denilson. Voltou para a entrada da área, André vai bater para o gol, bateu cruzado, mandou pela linha de fundo. Botafogo tentando sair, mas o passe foi interceptado pelo Leandro Bonfim. E boa bola do Leandro Bonfim aqui na direita. Ali com categoria, Leandro Bonfim.
Bonfim. Boa bola na direita.